É isso aí, amigão. Você está na SP Centro Técnico Mecânico, empresa que é referência em São Paulo, empresa padronizada na suspensão de veículos nacionais e veículos importados. Por isso, você quer fazer um trabalho de amortecedores, bieletas, bandejas, buchas de bandejas com qualidade, com peças originais para qualquer veículo, venha para a SP, que a SP vai fazer a instalação de peças originais com qualidade. Por isso, na hora de fazer um trabalho, você que tem uma empresa, você que tem uma residência, a SP dispõe de guincho, manda o guincho buscar o veículo na sua empresa, na sua residência, com toda a comodidade que só a SP pode oferecer, por ser uma empresa padrão em São Paulo. Por isso, não hesite, ligue agora, faça o seu contato, agende que a SP vai mandar para você o guincho na sua residência, na sua empresa, e o veículo vai vir para cá. Por isso, ligue agora, 011 2364 7388 ou 011 2364 7488, porque a SP é seu veículo em boas mãos. Pode mandar para cá, a SP manda retirar, você vai receber o melhor orçamento, mas com a melhor qualidade de trabalho. Liga para cá. Nós te aguardamos. Muito obrigado por agora. Valeu, pessoal. Tchau, tchau.